boiando por baixo lá. Tá com picolé, viu? Filmar lá dentro não, ó. Olha o Gilmar vem aqui pra ver o que é o balão, não? Ele tá vindo aí. Tá pra lá, bonita, né? Tá, né? Tem que ir de cidade, né? Morou os dois do tijão ali, mas não tem... Mas não tem mais um maçarico, você falou? Não, tinha um sobrando, daí entraram dentro. Tem quatro? Tem cinco lá dentro? Ninguém tem maçarico em carro aí, não? O branco, como é que saiu o botijão? Thank you.
fazendo as cangalhas já. Dia 2 de janeiro de 1993, balão 2727, turma da Figueira, fogueteiro. O balão tá todo com a boca rasgada, mas o pessoal vai mandar o balão assim mesmo, hein? Tem 1.500 dúzias de morteiros. Não sei se vai levar, mas que os caras vão soltar, vão. Estamos em Interlagos. A brisa deu uma parada. Vamos ver aí o que vai acontecer. Parou, tá cheinho. Já tá com fogo. Ele disse que ele tá ruim. Eu faço uma fita lá, pego o dele, pego isso daí junto e passo. Faço uma foto que o filho falou aqui, né? Tá. Balão já tem fogo, hein? Se segura, malandro, que não vai ser mole, hein? Balão tá saindo a mão. Só espero que não brise agora, viu? Aceso no chão, ó. Foi de graça. Oh, não, não foi. Foi com duas, só. Chegou.
Olha que gota tão. De 5 levou 2 e só foi uma por enquanto, hein? Pior que se daqui no sentido, ele vai cair na população. Direito. O da escolha do Renato, eu vi aqui no verde. Aquele branquinho indo embora. Esse carro aí, pô. Desliga o carro aí! Vai xingar que não avisou, viu? Quem que se foda? Não vai ninguém, não? A vida do cara não tem? Acho que agora acabou. Muito pouco para apresentar o jogo. É? Ah, gente, tem outro lado daí. É a face oculta da fogueteira. É. É. Lado negro. Fala pro professor, que tal que ele é, né? Ah, hoje é boa, só por aí. Tá com os pigão quebrado agora. Eu acho louco que eu ia fazer. É o nome do gigante, tremendo.
gasta ouro, né? Muita coisa. É foda, né? Tem uma coisa, primeiro balão do cara. Uma bala que a gente tinha. Ali. Boa. Cultura nota 10. Tô joia. É, é demais. Oi, ah, o barulho da moto, né? Agora acho que acabou. Agora acabou. É isso aí, balão 27-27, turma da Figueira, aqui em Interlagos. É isso aí. A cores e ao vivo, né, Luizão? A cores e ao vivo para todo o Brasil. Valeu. Tá com o balão.